Programa Dia a Dia no Ar. Oferecimento Supermercado O Novo Barateiro, o supermercado que mais vende barato em Itabela. Cartão Viva Saúde, planos acessíveis para toda a família. Faltou gás ou água mineral? É só ligar para Gerogás 981280809. Limpar serviços de limpeza, coletando resíduos e mantendo a cidade mais limpa. E Orquídeas Galerias, uma loja inteira de novidades, Travessa Jarugóis, no centro de Itabela. Olá, meus amigos, bom dia. Olá, minha gente. Olá, meu povo. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. E sextou, né? Pois é, hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira, 18 de outubro de 2019. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Até às 12h50, vamos estar juntos. Eu sou o Fernando Rodrigues, até lá, trazendo muita informação, muita notícia de todo o extremo sul da Bahia. Tudo o que estiver acontecendo, os fatos que estão acontecendo e ocorrendo aqui em nossa região, vamos estar trazendo para você aqui no programa Dia a Dia no Ar. É muito importante a sua participação, é importante aí a participação da galera. Nosso telefone 981159495, à sua inteira disposição para você participar aqui do nosso programa Dia a Dia no Ar. Hoje recheado de informações, vamos estar trazendo para você notícias policiais, ocorrências policiais. Você vai estar acompanhando aqui no programa Dia a Dia no Ar até às 12h50. Mande vídeos, fotos, áudios, mande aí a sua sugestão de pauta para o nosso programa. Na hora do seu almoço, na hora do descanso, ficando muito bem informado com as notícias do programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, informativo, durante toda a semana, de 11h50 até as 12h50. Portanto, anote aí o nosso telefone, 981159495. Tem notícias importantíssimas aqui da cidade e também da nossa região. Vamos estar falando também do Conselho Tutelar. As eleições acontecem no próximo domingo e você vai estar acompanhando tudo o que está acontecendo, as notícias mais recentes aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar. Até logo mais às 12h50. Sexta-feira, 18 de outubro de 2019. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa. Compartilhe aí nossas lives. Fique à vontade, viu? Para compartilhar nossas lives. Desde já agradecendo a você que está acompanhando o nosso programa pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube e também pela plataforma do Bahia Dia a Dia. É isso aí, nosso programa Dia a Dia no Ar. Até às 12h50. Tem informações muito importantes para você. E se você fez aí algum vídeo inusitado, né? Fez algum vídeo, tirou fotos de algum momento especial ou de alguma notícia importante, pode mandar aqui para a gente, dê a sua sugestão de pauta, nossa equipe trabalhando para estar levando estas informações até você. Portanto, fique à vontade, viu? Fique à vontade para estar participando. Hoje a sexta-feira está muito legal, né? Sexta-feira está uma sexta-feira de sol. As chances de chuva hoje é zero. São zero as chances de chuva, sol forte, ventos aí em torno de 12 km por hora. Esse é o clima aí, segundo a meteorologia, para aqui o sul da Bahia. Muito sol nesta sexta-feira. Sexta-feira, todo mundo trabalha mais animado, né? Com mais alegria, com mais ânimo. É isso aí, a sexta-feira chegou. Portanto, o nosso programa está no ar para você. Desde já, agradecendo a você pela companhia, pelo carinho da audiência, né? Muita audiência, muita gente participando com a gente.
Mandar abraços aqui desde já também para os nossos amigos aqui de Itabela, nossos amigos em Monte Pascoal, Montinho, você de Guaratinga, tem notícias importantes aí do município de Guaratinga hoje também aqui no nosso programa, né? Você de Monte Pascoal, você de Trancoso, Arraial da Ajuda, Santa Cruz Cabrália, nossos amigos em Porto Seguro, um abraço a toda a turma de Itamaraju, nossos amigos em Teixeira de Freitas, abraços a toda a galera aí de Teixeira de Freitas, também acompanhando aqui a nossa programação. Um abraço a todos vocês e obrigado mesmo sempre pelo carinho. Abraços também aqui para a turma de Itajimirim, né? Uma turma muito legal também em Itajimirim, acompanhando aqui o nosso programa Dia a Dia no Ar. Vamos então conferir os destaques para esta edição. Jovem assassinado dentro de casa em Santa Cruz Cabrália. Presa mulher suspeita de mandar matar o marido. Homem desconhecido é encontrado morto em plantação de eucalipto. Adolescente de 15 anos é morta a tiros em Medeiros Neto. Mulher grávida de 6 meses é assassinada a tiros dentro de bar. Justiça concede mandados de segurança para candidatas do Conselho Tutelar de Itabela. Reconhecido o corpo encontrado boiando em Rio de Itamaraju. 10ª edição do Brasil Ride tem início neste domingo em Arraial da Ajuda. Alerta para possível chegada das manchas de óleo em Porto Seguro. Estas e outras informações você confere a partir de agora aqui no Dia a Dia no Ar. Mais uma vez, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso programa, seu programa diário de informações, até às 12 horas e 50 minutos. Como disse, hoje é sexta-feira, hoje o dia aí é de sol, né? Segundo a meteorologia, ventos de 12 km por hora, quer dizer, o dia promete, a sexta-feira promete. Você está onde nesse momento? Está em casa, está no trabalho, está na fazenda, está no sítio, enfim. Obrigado a você, viu, que está sempre participando, compartilhando nossas lives aqui do programa Dia a Dia no Ar. Você pode estar acompanhando o nosso programa aí pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube, né? E também pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Quero aqui agradecer de coração a todos, né, que estão dando essa audiência máxima aqui ao nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, notícias com credibilidade e imparcialidade. São notícias aqui da nossa região, extremo sul da Bahia, fatos importantes que aconteceram, que estão acontecendo, estaremos trazendo aqui para você. A sua sugestão de pauta também, muito importante, a sua sugestão de pauta aqui no nosso programa. Fique à vontade para enviar fotos, vídeos, enviar áudios aqui para o programa Dia a Dia no Ar. Vamos então ao nosso primeiro destaque de hoje. Nosso primeiro destaque de hoje é uma ocorrência policial, né? Um jovem foi assassinado dentro de casa. Isso aconteceu em Santa Cruz Cabrália. Um jovem de 19 anos foi morto a tiros na madrugada desta sexta-feira. Isso aconteceu nesta sexta-feira, dia 18, em uma casa localizada no bairro Quinto Centenário, em Santa Cruz Cabrália. O jovem, identificado como Manuel de Souza Borghino, teve aí a morte confirmada logo após a chegada de uma equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU. No local, o autor do crime fugiu e ainda não foi identificado. O corpo passará por necrópsia no Instituto Médico Legal, IML. São informações aí do Radar 64. Obrigado ao Radar 64 aí pelas informações. Aí o mundo do crime não para, né? O mundo do crime não para. Informações aí de que um jovem assassinado dentro de casa em Santa Cruz Cabrália. Um jovem, infelizmente, essas coisas continuam acontecendo. O autor do crime continua foragido, mas sem dúvida a polícia vai estar investigando. Aqui temos imagens do local do crime, né? Da casa onde esse jovem foi brutalmente aí assassinado dentro de casa, na cidade de Santa Cruz Cabrália. É o mundo do crime não para, né? Assassinatos, principalmente aí de jovens, continuam acontecendo. A polícia vai estar trabalhando e está em busca aí deste autor, deste assassino, deste crime de um jovem assassinado dentro de Santa Cruz Cabrália, em Porto Seguro. São as notícias policiais, ocorrências policiais que você acompanha aqui. Este jovem foi assassinado aí dentro de casa em Santa Cruz Cabrália.
A sua participação é super importante aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar, 98115-9495. Temos notícias aqui da nossa região, vamos ter notícias de Guaratinga, tem notícias fresquinhas aí do município de Guaratinga, envolvendo agora outro setor do município. Vamos estar falando também do conselheiro tutelar, das eleições, né, para conselheiros tutelares de Itabela, que foi marcada aí para o próximo domingo. E você vai estar acompanhando aqui no seu programa diário de informações. Quer ficar muito bem informado? Então continue acompanhando aqui a nossa programação, continue acompanhando o nosso programa até às 12 horas e 50 minutos. Tem muita informação no ar para você, viu? Obrigado a você que já está mandando aí o seu alô, né? O seu abraço. Daqui a pouquinho, as nossas primeiras participações aqui no programa Dia a Dia no Ar. Obrigado você mesmo, na hora do seu almoço, na hora do seu descanso, ficando muito bem informado com a nossa programação. Muito bem, temos aqui mais uma informação importante. É presa aí uma mulher de mandar matar o marido. Está aqui a imagem da mulher, né, que foi presa. Ela é suspeita aí de mandar matar o marido. Você vendo aqui na tela a imagem desta mulher que mandou matar aí o seu marido. Foi presa aí no município de Santana, nesta última quarta-feira, dia 16. Adriana Nunes Cardoso Vieira, de 36 anos, ela é suspeita de mandar matar o marido, Márcio Amorim Vieira, em janeiro deste ano. O corpo de Márcio foi encontrado carbonizado dentro de um porta-malas, nas proximidades da Agrovila 20, em Serra do Ramalho. Segundo o delegado Marcos Aurélio de Oliveira Porto, Adriana é apontada como autora intelectual do crime. Realizamos uma apuração minuciosa para chegar a essa conclusão, explicou o titular. Com o cumprimento do mandado, a suspeita está à disposição do Poder Judiciário e as investigações prosseguem a fim de localizar outros possíveis envolvidos neste crime. Aí, portanto, você vendo aqui imagens da Adriana, né? A Adriana, o nome dela é Adriana, que é suspeita aí de ter mandado matar o marido, ou seja, ela é autora intelectual deste crime, ela mandou matar o marido e a polícia continua investigando, está investigando para ver se consegue aí localizar, através das investigações, outros possíveis autores, né, deste crime, que, segundo aí a suspeita, foi a Adriana, mulher deste homem, que foi assassinado, foi encontrado morto, e a Adriana é a principal suspeita deste crime. Você acompanhando o nosso programa Dia a Dia no Ar, com muita informação, ocorrências policiais, até 12 horas e 50 minutos. Hoje é sexta-feira chegou, é isso aí. Hoje são 18 de outubro de 2019 e tem muita informação para você. Até as 12 horas e 50 minutos. Não saia daí, pode continuar por aí com a gente aqui, porque você vai ficar muito bem informado. Notícias com credibilidade e imparcialidade. Você acompanhando aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar. Continue participando, pode enviar fotos, sugestão de pauta é muito importante aí. Você está enviando a sua sugestão de pauta, estaremos buscando as informações aí através da sua sugestão e levando até você aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar. Muito obrigado mesmo. Quero mandar um abraço aqui à turma de Belmonte, nossos amigos em Belmonte, né? É você aí também de Itapebi, nossos amigos em Itapebi acompanhando o nosso programa. Um abraço aqui à turma de São João do Sul, município de Guaratinga, né? Um abraço a toda essa turma aí de São João do Sul, também sempre acompanhando aqui as informações do Dia a Dia no Ar. Hoje está muito legal, está recheado de informações, tem ocorrências policiais, né? As notícias aí do mundo do crime, você acompanha também aqui, e outras informações importantes para o seu bairro, para a sua comunidade, para a sua cidade. Se você tiver alguma sugestão aí de como está a sua região, pode mandar também aqui para o nosso programa Dia a Dia no Ar. Até as 12h50 estaremos juntos. Tem mais notícias para você, porque homem desconhecido é encontrado morto em plantação de eucalipto. Vamos ver imagens aqui, imagens da viatura. Um homem desconhecido encontrado morto dentro de uma plantação de eucalipto. Você vendo imagens aqui,
da viatura, encontrou este homem morto dentro de uma plantação de eucalipto. O corpo de um homem, ainda não identificado, foi encontrado em uma plantação de eucalipto em Barrolândia, município de Belmonte, no fim da manhã de quarta-feira, dia 16. Conforme a polícia, o homem já apresentava estado de decomposição. Ele vestia uma camisa vermelha e bermuda azul. A perícia ainda não divulgou se a morte foi violenta. O corpo foi encaminhado para a necrópsia do Instituto Médico Legal de Porto Seguro, IML. A polícia vai intimar familiares de pessoas desaparecidas na região para tentar identificar a vítima. Mais um crime, né? Mais um crime violento aí. A polícia vai investigar, a perícia vai investigar qual foi a forma, né, que esse homem aí foi morto. Foi encontrado aí morto dentro de uma plantação de eucalipto e já em estado de decomposição. Nós temos notícias diariamente aí de várias pessoas desaparecidas, principalmente aqui na nossa região, né? Em Eunápolis, aqui na nossa região, possivelmente aí esse homem encontrado já em estado de decomposição pode ser membro aí de alguma dessas famílias que tem parentes desaparecidos. São informações do programa Dia a Dia no Ar, até às 12h50 com você. Muito obrigado a você sempre pela companhia, obrigado mesmo pelo carinho, quer ficar muito bem informado? Então continue com a gente aqui, continue acompanhando o programa Dia a Dia no Ar, programa Dia a Dia no Ar que completou aí já 30 dias, né? Levando muita informação para você, informações sempre com credibilidade e imparcialidade. É isso aí, onde você estiver, pode estar acompanhando aqui a nossa programação. E nesta sexta-feira, como é que está a sua sexta-feira? Está bem? Está no trabalho nesse momento, está em casa, enfim, onde você estiver aí, muito obrigado mesmo pela sua companhia e obrigado também pela sua participação aqui no Dia a Dia no Ar. O nosso telefone para você participar, 98115-9495, nosso telefone. O que estiver acontecendo na sua comunidade, no seu bairro, na sua cidade, informe aqui para a gente, dê aí a sua sugestão de pauta. Pode enviar vídeos também, envie vídeos, fotos, áudios e continue participando e compartilhando nossas lives aqui no programa Dia a Dia no Ar. É isso aí, continue participando, viu? Muito obrigado mesmo pela sua companhia. Eu sou o Fernando Rodrigues e até lá vamos estar juntos com muita informação. São notícias importantes, fatos importantes de todo o extremo sul da Bahia, levadas até você. Adolescente de 15 anos é morta a tiros em Medeiros Neto. Isto aconteceu em Medeiros Neto. Está aqui você vendo a foto da adolescente, né? Uma jovem, bonita, com um futuro brilhante também aí pela frente. Você vendo imagens da polícia também aqui ao lado da foto da adolescente que foi morta. Uma adolescente de 15 anos, veja só, apenas 15 anos e morta aí a tiros. Isso aconteceu em Medeiros Neto. Nesta quinta-feira, dia 17... Por volta das 21 horas e 40 minutos, Stephanie Porto de Souza, de apenas 15 anos, foi vítima de homicídio. O fato aconteceu na rua Clidemar de Oliveira, em frente ao colégio SCPM Ieda Alves. Uma pessoa que estava próxima no local contou à nossa redação que viu um farol de moto se aproximando e, em seguida, ouviu pelo menos 6 disparos de arma de fogo. Após a ação, os atiradores fugiram sem deixar rastros. Stephanie foi socorrida pelo SAMU 192, ainda com vida, mas morreu ao dar entrada na unidade hospitalar. Pelo menos 8 perfurações foram encontradas no corpo, sendo 2 no pescoço, 1 na nuca, 1 no ouvido, 2 na face, 1 tórax e 1 no dorso. A polícia acredita que Stephanie tenha sido atraída para o local, que oferece diversas direções de fuga. Os tiros ainda acertaram as paredes do colégio, que estava fechado no momento. O corpo da jovem Stephanie Porto de Souza, será removido para o Instituto Médico Legal de Teixeira de Freitas. O delegado titular de Medeiros Neto, Dr. William Teles, deverá abrir inquérito para apurar o crime. Informações do site Liberdade News. Aí um crime, mais um crime, mais um jovem. Agora uma jovem de apenas 15 anos. O nome de Stephanie, né? Stephanie. Uma jovem de apenas 15 anos assassinada a tiros em Medeiros Neto.
A bandidagem continua, né? Continua aprontando. Atraiu a jovem para um local onde era fácil o acesso à fuga e acabou aí assassinando a Stephanie, esta jovem que você vê imagens aqui na tela, de apenas 15 anos de idade. Como disse, o mundo do crime continua agindo, né? Continua agindo e esperamos aí que a polícia possa encontrar os culpados, os assassinos dessa jovem de apenas 15 anos, com um belo futuro pela frente ainda, mas infelizmente foi interrompida aí por bandidos. Esse é o programa Dia a Dia no Ar, levando para você notícias policiais, ocorrências policiais. Você acompanha aqui no nosso programa até às 12 horas e 50 minutos. O que estiver acontecendo, os fatos mais importantes, as notícias mais relevantes da sua cidade, da nossa região, do sul da Bahia, você continua acompanhando aqui no programa Dia a Dia no Ar. Na hora do seu almoço, na hora do seu descanso, ficando à vontade e ficando muito bem informado com o nosso programa Dia a Dia no Ar. Continue participando, continue compartilhando nossas lives, fique à vontade, viu? É isso aí. E quero ver você, repórter, repórter cidadão. Ajude aqui também a redação do nosso programa a estar trazendo informações para você. Mande a sua sugestão de pauta pelo telefone 98115-9495. Nosso telefone aí para você estar participando, tá certo? Pode ficar à vontade. É até às 12 horas e 50 minutos. Tem muita informação para você. Vamos estar falando ainda hoje, nesta edição. Você vai estar acompanhando uma reportagem aí do município de Guaratinga, né? Tem notícias importantes. Tem reportagem também, tem informações sobre o Conselho Tutelar de Itabela. As eleições estão marcadas aí para o próximo domingo, né? Eleições marcadas para o próximo domingo, as eleições para a escolha aí dos candidatos a conselheiros tutelares. Temos hoje novamente notícias importantes, notícias fresquinhas para você. Muito bem, um jovem, né? Um homem encontrado morto. Essa informação já levamos até você, um homem que foi encontrado morto, porque foi reconhecido agora o corpo de um homem que foi encontrado boiando em rio de Itamaraju. Aqui você vendo as imagens do homem que foi encontrado boiando, morto, em um rio aí de Itamaraju. E foi reconhecido aí este corpo, encontrado boiando no rio de Itamaraju. O corpo foi encontrado na manhã desta quinta-feira, dia 17, por moradores do conjunto habitacional Italage, localizado na região leste de Itamaraju. Moradores viram um corpo boiando em um rio e de imediato acionaram a polícia militar através do telefone 190. Logo depois, o corpo foi removido ao IML para identificação. Poucas horas depois, parentes compareceram ao Departamento de Polícia Técnica, DPT, e fizeram o reconhecimento. Trata-se de Luciano Teixeira Santos, de 19 anos, natural de Jaguaré, Espírito Santo, e que prestava serviços para uma propriedade rural, margeada pelo rio onde fora encontrado morto. A causa da morte ainda depende da divulgação dos laudos da Polícia Técnica, mas com base em informações de populares, tudo leva a crer que o capixaba tenha se afogado ao tentar atravessar o rio nadando. Está aí identificado, portanto, o corpo do jovem, né? Um jovem, ainda 19 anos. Gostaria que o nosso diretor informasse apenas o nome dele aqui novamente, né? Adriano, se eu não me engano, diretor. Trata-se de... Já vamos estar informando novamente aqui o nome dele, né? O nome deste jovem, apenas 19 anos, é encontrado morto. Aí, boiando, foi encontrado morto e os populares, de imediato... adicionaram a polícia militar através do telefone 190 para que fosse feita aí a remoção deste jovem de apenas 19 anos. Aqui você vendo imagens do rio onde ele foi encontrado. Provavelmente não sabia nadar, né? Provavelmente não sabia nadar e foi encontrado morto. É isso aí, o jovem de Teixeira de Freitas, aliás, de Jaguaré, ele é de Jaguaré, Espírito Santo, é o Luciano Teixeira Santos. Luciano Teixeira Santos foi identificado pela família, né? Parentes conseguiram reconhecer aí o corpo do Luciano Teixeira Santos, de apenas 19 anos. É isso aí, muito jovem também, e acabou morrendo aí e foi encontrado por populares boiando neste rio
de Itamaraju. São notícias de toda a nossa região, de todo o extremo sul e sul da Bahia. Você acompanhando aqui no programa Dia a Dia no Ar, até às 12h50. Tem muita informação. Chegou do trabalho, está cansado, né? Está descansando. Mas claro, quer ficar muito bem informado, quer saber o que está acontecendo aqui em toda a nossa região. Então você continua acompanhando aqui o nosso programa até logo mais às 12h50. Muito importante sua participação aqui no nosso programa pelo telefone 98115-9495. É o nosso telefone para você estar participando aqui do programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações para você. Tem muita notícia aqui da nossa região extremo sul da Bahia, né? Você vai estar acompanhando notícias de Guaratinga, notícias aqui de Itabela e o que estiver acontecendo também em todo o sul e extremo sul da Bahia. Você acompanha aqui no programa Dia a Dia no Ar. É isso aí, obrigado a você que está compartilhando nossas lives, já está mandando aí o seu joinha aqui para o nosso programa. Obrigado mesmo de coração a toda a nossa região participando, né? Acompanhando em massa aqui o programa Dia a Dia no Ar. Muito obrigado mesmo pela sua companhia, obrigado sempre pelo carinho aí da sua audiência. Telefone para participação é 98115-9495. Pode mandar fotos, vídeos, áudios. E com certeza também mandar aí a sua sugestão de pauta para o programa Dia a Dia no Ar. Seu programa recheado de informações hoje, seu programa está muito legal, recheado de informações. Vamos aqui falar do Dia dos Idosos, né? O Dia do Idoso que acontece no dia 1º de outubro. Aliás, houve uma mudança, uma lei mudou, era 27 de setembro, mudou para 1º de outubro, mas a Casa dos Idosos de Itabela comemorou ontem, não foi isso, nosso diretor? Comemorou ontem o Dia dos Idosos, fez uma festa muito bonita, né? Você está vendo aqui imagens deste momento. Está aí os nossos velhinhos na Casa dos Idosos. A nossa reportagem esteve por lá, não é isso? Então vamos acompanhar, portanto, a reportagem aqui na Casa dos Idosos de Itabela. Olá, Fernando. Olá, internautas do programa Dia a Dia no Ar. Hoje estamos aqui na Casa de Idosos de José Piaras, onde está sendo comemorado o Dia do Idoso. Aliás, o Dia do Idoso foi o dia 1º desse mês, mas hoje está sendo aqui festejado e comemorado com muitas atrações, lanches. A gente vai conferir tudo o que está rolando por aqui. Vem comigo. Presidente da Associação São João Batista. Lita, conta pra gente o que está acontecendo aqui hoje. Hoje tem um evento Dia do Idoso. Contamos com a presença dos CRAs, CRES, Assistência Social e toda a população de Itabela. Secretária da Assistência Social, Camille Vieira. Camille, conta pra gente como a Assistência Social está envolvida nesse dia de hoje aqui na Casa dos Idosos. Então, hoje está sendo comemorado o Dia do Idoso. Na realidade, a data é comemorada no dia 1º de outubro, mas como com a correria tanto da secretaria, também tanto com as demandas da própria Associação São João Batista, nós entramos em um consenso de comemorar hoje, dia 17. Vice-prefeito Gil. Gil, conta pra gente como está sendo participar e qual o objetivo desse Dia do Idoso aqui hoje na Casa dos Idosos. Boa tarde, meu representante do Dia a Dia. É um prazer estar falando com você. E a pergunta que você me falou é sobre o Dia do Idoso, que eu faço parte também, já sou um dos tais. É um dia privilegiado, é um dia que não pode se esquecer, porque esses idosos já foi os jovens de ontem e hoje são os velhos de hoje. Então tem que ser bem recebido, bem tratado, bem escolhido, porque aqui é onde acolhe esses idosos, que não é toda cidade que tem uma casa de apoio como essa aqui em Itabela. E agora vamos conhecer também um pouco aqui sobre a Casa dos Idosos. Vamos conversar com ele, seu João, que é um dos internos aqui da Casa de Idosos José Piaras. Seu João, conta pra gente o que você tá achando do evento hoje. Tá gostando?
E conta pra gente como é que é ficar aqui na casa dos idosos. Aí, bom. Tem Magneci aqui presente, todos vocês, dizer que eu estou muito feliz e vamos dar continuidade e tratar vocês com carinho. Estamos aqui com o prefeito Luciano Francisqueto, onde vai contar pra gente qual a participação da prefeitura com esse evento aqui hoje da Casa dos Idosos. Estou aqui na Casa dos Idosos, parabenizar a toda a equipe, toda a diretoria da Casa dos Idosos. Essa parceria é uma parceria que já deu certo, está dando certo, ao respeito ao Dia dos Idosos e a continuidade desse trabalho. Quero agradecer a Deus, agradecer todos os envolvidos e dizer que a alegria desses idosos, a felicidade fortalece o nosso trabalho como gestor, como prefeito, e que um dia também vou chegar a ser idoso, né? Com certeza, se Deus permitir. E o caminho é esse, o respeito e o carinho por eles. Despacito, vamos en una playa en Puerto Rico. Las olas griten ay bendito, para que mi sentido se quede contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, cama morena. Que legal, né? Como é bom ver nossos velhinhos aí felizes, né? Alegres com esse evento que aconteceu aí na Casa dos Idosos Giuseppe Aras, né? Aqui em Itabela. Parabéns aí ao Ionangalo, né? Que é o responsável pela Casa dos Idosos de Itabela, que proporcionou essa festa muito linda. Conforme disse a reportagem, conforme dissemos aqui também, o Dia do Idoso é comemorado no dia 1º de outubro. Mas aqui em Itabela foi comemorado ontem. Foi comemorado ontem com esta festa linda ali, proporcionando momentos de alegria, de felicidade aos nossos velhinhos, né? Parabéns mais uma vez aí a todos os responsáveis na Casa dos Idosos de Itabela por esta festa linda para os idosos que ali estão alojados, né? Parabéns aí ao Ionangalo pela organização deste evento. Teve a presença aí de secretários e também do prefeito Luciano Francisqueto. Olha só, vamos agora a um pequeno intervalo, é coisa rápida, e daqui a pouquinho eu volto com informações aí sobre o Conselho Tutelar de Itabela. É daqui a pouquinho, é rapidinho. Me diga uma coisa, do que você tem orgulho? Eu me orgulho da minha filha, a primeira da família a se formar. Orgulho de ter criado ele sozinha. Me orgulho da minha fé. Eu me orgulho de ser negra. Orgulho da minha casa. Eu que fiz. Pra você que enche o peito de orgulho, a gente enche o copo de Skin e brinda por você, você e você. Skin, orgulho de estar na sua mão. Beba com moderação. Cartão Viva Saúde. Descontos em consulta, conheça nosso cartão. A família merece o melhor. Viva Cartão Saúde, o melhor do Brasil. Tudo em desconto pra você. Esse cartão você pode confiar. Viva Cartão da Saúde. Viva, viva Saúde. Muitos motivos para amar e preservar nossa Mata Atlântica. Nela, há nascentes de rios que abastecem nossas cidades, animais raros que escolheram essa área como passagem ou como morada. Aves coloridas encantam com seus diferentes cantos. Conheça e preserve este rico bioma que é também um dos mais ameaçados do planeta. Venha visitar a RPPN, Estação Veracel, e ter uma experiência encantadora. Nossa homenagem à Mata Atlântica. Muito bem, já estamos de volta com o nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Foi rapidinho, né? Só para molhar a goela com um pouquinho de água, mas já estamos de volta aí com as informações, notícias de todo o extremo sul da nossa Bahia. Você acompanhando aqui também de outras regiões,
outras localidades, você acompanha até às 12h50. É o seu programa diário de informações, na hora do descanso, na hora do seu almoço, ficando muito bem informado, compartilhando nossas lives, acompanhando o nosso programa pelo Facebook, Instagram, YouTube e pela plataforma do Bahia Dia a Dia. É isso aí, continue colado aqui com a gente, porque tem muita informação ainda aqui no nosso programa. Agora são 12 horas 33 minutos, meio-dia e 33. Obrigado a você pela companhia, obrigado pela participação. O nosso telefone é o 98115-9495. Pode enviar fotos, áudios, vídeos, mandar também a sua sugestão de pauta aqui do programa Dia a Dia no Ar. Fique à vontade, viu? Fique à vontade para estar participando. Eu sou o Fernando Rodrigues e vamos estar juntos até meio-dia e 50 com muita informação no ar para você. Já tem muita gente nos acompanhando, né? Quero aproveitar aqui, mandar um grande abraço para nosso amigo Eugênio de Jesus. Alô, Eugênio, um abraço para você. Uma ótima tarde, viu? Também a Célia Mota. Oi, Célia. Célia Mota dando bom dia aqui, né? Uma ótima tarde para você agora nesse momento, viu, Célia? Obrigado também aí por estar acompanhando sempre aqui o nosso programa de informações. Também Raimundo Alves. Bom dia, Fernando Rodrigues. Opa, boa tarde para você agora, Raimundo Alves. Uma ótima tarde, obrigado também por estar acompanhando o nosso programa. Também Márcio Pereira Silva. Oi, Márcio. Ótima tarde aí para o nosso amigo Márcio Pereira Silva. Está também acompanhando a nossa programação. Sávio Cardoso, boa tarde. Boa tarde para você, Sávio Cardoso. Obrigado também, viu, acompanhando aqui o nosso programa Dia a Dia no Ar. Muita gente, né? Tem aqui nosso amigo Orlando Dutra. Oi, Orlando. Gilmar Ferreira. Boa tarde para você, Gilmar Ferreira. Também a equipe da Loja Dominante. Um abraço a toda a equipe aí da Loja Dominante. Está também acompanhando o nosso programa. Também aí acompanhando as informações do Dia a Dia no Ar, Eliomar Jesus Oliveira. Eliomar Jesus Oliveira, uma ótima tarde. Obrigado também, acompanhando aqui o nosso programa, compartilhando nossas lives. Aline Rocha. Oi, Aline. Nossa amiga Aline Rocha também. É isso aí, obrigado a todos pelo carinho aí, pela sua companhia. Tem gente também acompanhando o nosso programa em Porto Seguro. Uma turma muito legal aí também de Porto Seguro. É um abraço aqui a toda a galera de Porto Seguro, especialmente aí a Eudes Braga, né? E também Taliton Benfica e Eudes Braga em Porto Seguro, acompanhando aqui as informações do nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Mandar um abraço aqui para o Van Castro, o Van Castro em Trancoso. É, nosso amigo Van Castro, também sempre acompanhando aqui o nosso programa Dia a Dia no Ar, com notícias e informações de toda a nossa região, extremo sul da Bahia. Você acompanha aqui no Dia a Dia no Ar. Obrigado, viu? Você compartilhando nossas lives e também mandando aí o seu abraço, mandando o seu joinha aqui no programa Dia a Dia no Ar. Nosso telefone, pode anotar aí e participe, 98115-9495. Nosso telefone à sua inteira disposição, 8115-9495. Muito bem, temos mais notícias policiais aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar. Uma mulher grávida, não é isso, diretor? Uma mulher grávida de apenas 6 meses foi assassinada aí a tiros dentro de um bar. Que absurdo, hein? Tá aí mais um crime bárbaro. Uma mulher, você vendo imagens aqui, fotos, e também o bar onde ela foi assassinada dentro desse bar aí. Parece que tem até um escudo do Flamengo ali em cima do bar, né? Pois é, e a imagem aqui, a foto da mulher, tá aí o local onde ela foi assassinada e grávida. Grávida de apenas 6 meses. Foi assassinada dentro de um bar. O homicídio foi registrado na noite desta quarta-feira, 16 de outubro, no bairro São Lourenço, em um estabelecimento denominado Bar da Shirley, próximo ao posto de saúde. A vítima foi identificada como sendo Ana Cristina do Nascimento Bonifácio, 25 anos de idade, moradora do bairro Tancredo Neves. Segundo informações, a vítima estava grávida de 6 meses. Galeria com fotos chocantes. Ana Cristina foi divulgada, né? Fotos chocantes aí. A Ana Cristina foi presa na Avenida São Paulo, em um bar, no último dia 20 de setembro deste ano.
portanto, uma arma de fogo. A Polícia Militar foi acionada e tomou as primeiras providências. A Polícia Civil foi comunicada e a delegada de plantão, Andressa Carvalho, e sua equipe esteve no local, realizando o levantamento cadavérico. A delegada acionou o departamento e os peritos realizaram a perícia de ação violenta. Daí, portanto, e segundo informações coletadas pela delegada, testemunhas informaram que a vítima estava bebendo com outras duas pessoas, quando dois criminosos, em uma moto de placa não anotada, chegaram ao bar. O carona desceu, adentrou no estabelecimento e cometeu aí este assassinato. Fugiram aí logo depois sem deixar pista. A vítima morreu instantaneamente. Segundo a perícia, a vítima apresentava seis perfurações pelo corpo. Essa mulher que foi assassinada aí, grávida de 6 meses. Você vendo aqui novamente imagens desta mulher, estava bebendo, grávida, né? Estava bebendo em um bar, quando dois homens adentraram e acabou atingindo aí essa mulher com seis tiros, e ela morreu no mesmo momento em que levou os disparos de arma de fogo, e estava grávida de 6 meses. Nosso programa Dia a Dia no Ar, com muita informação, notícias de toda a nossa região, até às 12 horas e 50 minutos. Continue participando, compartilhando nossas lives, acompanhando o nosso programa pelas redes sociais, né? Pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube, enfim, tem muita informação, e também pela plataforma aí do Bahia Dia a Dia. Abraços aqui, minha amiga Benivalda. Alô, Benivalda Oliveira, aí também acompanhando o nosso programa. Quem também está, Robson Chumor. Alô, Robson, um abraço para você. Uma ótima tarde, viu? Muito obrigado também, nosso amigo Robson Chumor. Também Rivelino, meu amigo Rivelino Gonçalves. Grande abraço, Rivelino. É, botafoguense aí, nosso amigo Riva. Um abraço, viu? Meu amigo Tom Alves. Grande abraço, Tom, responsável também pelo Departamento de Cultura de Itabela, né? Um abraço, Tom. Uma ótima tarde para você. Obrigado também por estar sempre aqui acompanhando a nossa programação. Um abraço a toda esta turma. É, boa tarde para você, viu, Tom? Uma ótima tarde para você. Obrigado também, tá aí sempre acompanhando aqui o programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, notícias de toda a nossa região. Mas agora eu quero falar novamente do Conselho Tutelar, né? É o Conselho Tutelar de... A eleição para conselheiros tutelares de Itabela, a eleição que parecia acontecer tranquilamente, mas até o momento já teve muita confusão aí, né? Seria no dia 6 de outubro, foi cancelada por problemas aí em cédulas, foi remarcada para o próximo dia 20, mas durante este período, duas candidatas foram impugnadas. E aí, como seria a eleição no próximo domingo, com duas candidatas impugnadas? Mas essas mesmas duas candidatas voltaram ao pleito novamente, né? Teve um mandado de segurança aí, expedido pela Justiça. Portanto, ela está apta a concorrer aí novamente a candidatos a conselheiros tutelares de Itabela, eleição que acontece no próximo domingo. A Justiça concedeu aí mandados de segurança e determinou que o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, CMDCA, mantenha as candidaturas de Arielle Souza Santos e Rosineia Chiovato Zandomineg para disputarem as eleições dos membros do Conselho Tutelar de Itabela, que ocorre neste domingo, dia 20. A decisão expedida pelo juiz de direito, Dr. Roberto Costa Freitas Júnior, às candidatas tiveram suas candidaturas impugnadas na última terça-feira, dia 19, a pedido do Ministério Público da Bahia, PMBA, porque, segundo consta no documento, elas seriam ocupantes de cargos em comissão no município de Eunápolis, o que a impediria de participar da eleição. Na decisão, o juiz informa que o mandado de segurança não antecipa a decisão final, apenas preserva a candidata de lesão irreparável, ou seja,
caso uma decisão final venha a seu favor, ela tenha participado do processo, votação que possa levá-la a assumir o cargo. Portanto, o efeito da liminar é de suspensão da resolução que exclui a candidata do pleito eleitoral. Com isso, participarão do pleito os 24 candidatos que disputam as 5 vagas e 5 vagas suplentes. A votação acontece no Colégio Municipal Arquimedes e no distrito de Monte Pascoal e Montinho também, né? E a votação será na Escola Manuel Ribeiro e em Montinho, na Escola Carlos Alberto Parracho. O horário, das 8 da manhã até as 17 horas. O processo de eleição, que ocorreria dia 6 de outubro, foi adiado após um erro técnico de impressão do número de uma das candidatas na cédula de votação. Daí, portanto, as duas candidatas conseguem aí este mandado de segurança. Está aqui as duas candidatas, né? A Arielle Colares, e também a Neia Comério, como é conhecida, né? Você vendo aqui as imagens das duas candidatas que foram impugnadas e que agora estão novamente aí na disputa, a candidatos a conselheiros tutelares de Itabela, a Arielle Colares e a Neia Comério. Portanto, né, vamos ver aí o que vai acontecer neste domingo, né? Vamos esperar aí a decisão final, só no domingo, até às 17 horas, que será o horário das eleições, de 8 da manhã às 17 horas. Como falei, esta eleição parecia ser tão tranquila, né? Nossa amiga Edinaldo Porto, sempre muito preocupado para que tivesse uma transparência total, mas está tendo, mas houve toda essa confusão das cédulas, houve as impugnações, mas as duas candidatas aí entraram com mandado de segurança e estão novamente aí na disputa do pleito, né? Aqui no Dia a Dia no Ar, você ficando muito bem informado, quero mandar abraços também aqui para André Severino. André Severino está aí também acompanhando o nosso programa. Nosso amigo Jorglei. Alô, Jorglei, uma ótima tarde para você. Obrigado também acompanhando as informações aqui do nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Está almoçando? Está descansando? Está em casa? Está no trabalho? Enfim, obrigado aí pela sua companhia aqui no Dia a Dia no Ar. É isso aí, você acompanhando pelo Facebook, Instagram, YouTube e pela plataforma do Bahia Dia a Dia. 12 horas, 45 minutos, agora meio-dia e 45. Eu sou o Fernando Rodrigues, vamos estar juntos até as 12h50 com muita informação para você. Abraços a todos que estão acompanhando aí a nossa programação, acompanhando as informações do programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Tudo o que estiver acontecendo em nosso extremo sul e sul da Bahia, você acompanha aqui no Dia a Dia no Ar. E lembrando, né, que vai acontecer no próximo domingo, neste domingo, aí mais uma edição do Brasil Rider. Mais uma edição do Brasil Rider acontece neste domingo em Arraial da Ajuda. Este evento que já aconteceu em Guaratinga também, já aconteceu em Guaratinga, é um evento muito legal, muitos participantes de todo o país, né, participam do Brasil Rider e desta vez vai acontecer em Arraial da Ajuda, ali município de Porto Seguro. Um evento muito legal, você pode ir pessoalmente acompanhar, né? É isso aí, porque é muito legal, são muitos participantes, é o esporte aqui na região, na nossa região, em Arraial da Ajuda. E a nossa amiga e colaboradora, né? A Camila Melo vai estar dando um recado muito legal aqui pra gente sobre este evento que acontece neste domingo em Arraial da Ajuda. Nossa colaboradora, né? Tem um recado aqui pra gente, colaborando aqui com o programa Dia a Dia no Ar. Por favor, diretor, na tela, Camila. Nesse domingo, a 10ª edição da Brasil Ride, esse ano, vai acontecer entre os dias 20 e 26 de outubro, lá em Arraial da Ajuda, em Porto Seguro, na Bahia. E a gente tem aqui, né, os principais nomes que estarão participando nessa competição. A gente tem a dupla Henrique Avancini e Manuel Fumke, Jaroslav Kulavi e Matos Uman, Thiago Ferreira e Hans Becken, Sebastian Fini e o alemão Julian Scheib. Entre outros brasileiros presentes, a gente tem as duplas Mário Veríssimo e Bruno Lemes, Sherman Treza e Guilherme Miller, Alisson Ferreira e Nicolas Machado, Daniel Zoya e José Gabriel Almeida, Ricardo Pichaide e Gilberto Góes,
Edson Rezende e Nicola Sessler. Entre as mulheres, né, nós temos as favoritas, as duplas, né, Letícia Cândido e Ercila Najara, Raíza Ogulão e a colombiana Angelita Parra, Karen Olímpio e a portuguesa Hilda Pereira, e Viviane Faveri e Tânia Claire Pickler. Esse ano serão 600 quilômetros percorridos com uma altimetria de mais de 13 mil metros de acumulado. A competição começa com um prólogo de um pouco mais de 19 quilômetros, né, e 294 metros de altimetria. E aí, para você, quem que vai ser a dupla campeã esse ano da Brasil Ride? A gente tem outros brasileiros também competindo em outras categorias além da elite, e a gente está aqui já na torcida e deseja que todo mundo faça uma boa prova, e vocês acompanham tudo aqui no MTB 90. Tá aí a nossa colaboradora, né, explicando aí tudo que vai acontecer no Brasil Rider, agora que vai acontecer em Porto Seguro, né. Temos aí um dos concorrentes, né, dos que irão participar, um dos participantes, o Alex Avancini, que é top aí neste tipo de esportes, né. E como a Camila falou, tem gente aí de todo mundo, não só do Brasil, participantes de todo mundo, de outras nacionalidades, também vão estar aí em Porto Seguro, precisamente, aí no distrito de Arraial da Ajuda. Esse evento muito legal, né? Tem muita gente aqui de Itabela e da nossa região que gostam demais de ciclismo e participam de todos os eventos que acontecem aqui na nossa região. Mas como a Camila explicou, tem gente de outros países também, né? Gente de outros países participando deste super evento ali em Arraial da Ajuda. É o Brasil Rider. Acontece domingo, neste domingo. Bom, para falar novamente aí do Conselho Tutelar, né? Falamos aí desta toda essa confusão que vem ocorrendo aí, impressão de cédulas erradas, candidatas impugnadas, e toda essa briga aí é por um salário de R$ 2.600. É, um salário de R$ 2.600 e tendo toda esta confusão, mas esperamos que neste domingo tudo realmente ocorra perfeitamente e todos os 5 candidatos eleitos e os 5 suplentes possam estar definitivamente aí como conselheiros tutelares de Itabela. Agora são 12h50, meio-dia e 50, aqui você acompanhando as informações do extremo sul da Bahia, notícias de toda a nossa região, informações importantes, você acompanhando aqui no programa Dia a Dia no Ar. Mas agora vamos falar aqui de um problema sério, um problema aí que está muito sério, né? Muito preocupante, aliás. É um alerta aí para a possível chegada das manchas de óleo em Porto Seguro. Já há alguns dias nós estamos vendo aí em todos os noticiários, né, sobre essa mancha de óleo que foi espalhada no mar, já atingiu algumas cidades da Bahia, inclusive teve áudios aí do presidente da República, do governador da Bahia, preocupado com esta mancha de óleo, e que até o momento ninguém sabe se é criminosa, se foi um crime ou se foi acidente, se foi acidentalmente. O alerta é que essa mancha pode estar chegando aqui ao nosso litoral. Essa mancha de óleo pode estar chegando aqui no município de Porto Seguro. Tomara que não, né? Esperamos que não. É que seja apenas aí um alerta realmente, mas que deixam todos aqui preocupados, não só de Porto Seguro, mas de toda a Bahia, de toda a região, muito preocupados com esta mancha de óleo que está se aproximando também aqui de Porto Seguro. O governo federal, tanto o governo estadual, estão trabalhando, as equipes já estão trabalhando para que possa ser contida, né? Para que não chegue aqui na nossa região. Mas vamos aguardar os acontecimentos, tomara que realmente não chegue para cá, mas já estão alertando aí de uma possível chegada desta mancha de óleo também aqui no nosso litoral, aqui no litoral de Porto Seguro. Tá aí você vendo nesse momento imagens de praias aqui da nossa região, todos obviamente muito preocupados, e vamos esperar aí as apurações para descobrir se foi um acidente ou se foi um crime, né? Ou se foi algo criminoso. O fato é que deixa a gente muito triste, realmente, e muito também preocupado com esta ameaça de óleo chegar aqui no nosso litoral da nossa Bahia. Nesta terça-feira, dia 15, o
projeto Coral Vivo emitiu em suas redes sociais um alerta de aproximação da mancha de óleo no litoral sul baiano. Estamos empenhados em monitorar e buscar providências dos órgãos competentes e é muito importante que a população contribua com esses registros de fotos. Assim que avistarem, nos ajudem como cientistas cidadãos. O alerta pede para quem avistar área com óleo em Porto Seguro, fotografe, anote o horário e entre em contato com o projeto Coral Vivo pelo contato @coralvivo.org.br ou inbox. Ou também no horário comercial pelo telefone, anote aí, 73-3575-2353. Com os dados, eles irão contactar os órgãos competentes. Atenção, não toque no óleo, porque ele é tóxico. Não devolva os animais para o mar, não devolva para o mar, porque eles precisam de cuidados especializados. Não toque neles, abrigue-os com um guarda-sol. Gostaria que o nosso diretor colocasse novamente aqui só o telefone, né? Para que as pessoas que fotografou entrasse em contato, né? O telefone é o 73-3575-2353. Tá aí. E é importante que você não toque, né? Neste óleo, porque ele é tóxico e também não devolver os animais para o mar. Vamos ver as imagens aqui, você acompanhando. As imagens das manchas de óleo em uma praia. E há um alerta, ainda não confirmado, né? Um alerta, esse óleo pode estar chegando aqui na nossa região. E se você viu, contactou aí, fotografou alguma mancha de óleo, entre em contato por este telefone, é o 73-3575-2353. Olha, você acompanha o nosso programa, um alerta que poderia estar chegando aqui ao litoral sul baiano. 12 horas 55 minutos, meio-dia e 55, agradecendo aí a você pela companhia, pelo carinho da audiência, foi bom demais a sua participação, muito obrigado mesmo. Na segunda-feira estaremos de volta a partir das 11 horas e 50 minutos, a partir de segunda-feira, 11h50, vamos estar trazendo notícias de Guaratinga, de Itabela, de toda a região extremo sul da Bahia. E você, claro, vai continuar participando pelo telefone 981-15-94-95. Mande a sua sugestão de pauta, viu? A nossa equipe estará buscando e trazendo para você as informações aqui para o programa Dia a Dia no Ar, que vai chegando aí ao seu finalzinho, né? Nosso programa Dia a Dia no Ar. Nossa equipe teve, nosso diretor está informando aqui, estivemos na Escadinha, em Guaratinga. Lá tem um problema sério, viu? No município de Guaratinga, a nossa equipe esteve por lá, conversou com moradores e na segunda-feira você terá a reportagem completa, né? Da reivindicação aí dos moradores ali da Escadinha, município de Guaratinga. Estaremos trazendo estas informações na segunda-feira para você. Você não pode perder, tá certo? Fique ligado. Muito bem, agradecendo a você pela sua companhia, pelo carinho, pela sua participação. Quero desejar aqui uma ótima tarde a todos vocês, um ótimo fim de semana. Um grande abraço aqui do seu amigo Fernando e a gente volta na segunda-feira. Tchau, tchau!